de R$1.000 que o cara paga no cartão, às vezes, ele tem que ter uma conta de 10 a 20 mil. E aí, o que aconteceu? Ele me falou que muita gente vai tirar uma conta de 10 a 20 mil, porque ele está na sua casa, ele perdeu o dinheiro da sua casa. Muito legal, né, mano? Legal. Não, deixa que isso vai ficar indo, pode ficar. Isso, a cara é um daqui.